Lateral, da tabela e pode ir um pouquinho mais rápido agora, hein? Carlos, você tá indo muito, muito na frente. Vai mais pela lateral, chega mais e arremessa. É dois passos só, bandeja, dois passos só. Vamos lá. Olha lá, Luiz. Espaço. Não inventa, não inventa. Vamos fazer a bandeja direito. Depois a gente começa a fazer isso. Na hora que eu deixar vocês livres no final, vocês podem fazer isso se vocês quiserem. Vamos aprender direito primeiro. Aê, aí, ó, viu? Vamos lá, cara. Pela lateral, pela lateral. Tá parando. Então vai lá. Faz direito, faz direito. Na velocidade, tá parando. Passo largo. Aê! Tá vendo, cara? Tá bem diferente do primeira aula sua. Então vai. Isso, não pode dar bobeira e ficar errando aqui. Você tá pensando só na bandeja lá e tá errando o passo aqui. Vamos, passo largo. Aê! Vamos lá. Sem olhar pro chão. Isso. Opa! Enganou o marcador. Vai lá, o passo largo. Passo largo. Oh, quase. Arruma os treinos. Vai. Está batendo um pouquinho alto, isso. Um pouquinho alto a batida de bola sua. Um, dois, aí.